Fala galera, hoje a gente veio aqui até o The View, que é um restaurante com uma vista incrível em São Paulo, para um evento da Tecnos, lançamento de uma nova linha de relógios inspiradas em atletas olímpicos brasileiros. E a gente veio mostrar um pouco para vocês como é que foi o rolê. E mano, esse lugar tem uma vista foda. Se liga. A nova linha de relógios da Tecnos traz como inspiração 6 grandes atletas brasileiros. Cada um dos modelos é inspirado na carreira e na modalidade desses atletas. A coleção chega nas lojas em maio e tem suas peças com tiragem limitada. E aí, você curtiu? Ó, pra caramba, velho. Estamos aqui com o Marcelo Ferreira, do time de heróis da Tecnos. Eu queria saber quais as suas impressões sobre esses modelos. Bom, para mim, cara, foi assim, foi recebido como uma outra medalha. Foi uma homenagem maravilhosa que a gente recebeu, né, da Tecnos, do grupo Tecnos. A gente, como atleta que foi, está sendo representado dentro de um relógio, né, uhum, com as minhas 3 medalhas dentro do relógio, com uma homenagem com o meu nome. Então, para mim, realmente foi uma satisfação muito grande e um momento de emoção. Quando eu vi o relógio, falei, pô, depois de tantos anos dentro do esporte, você receber um presente desse. Eu acho que isso aí é um presente, você poder estar perpetuando a sua história dentro de um relógio, de uma marca fantástica. O que você olha na hora de você comprar um relógio, o que você prioriza? Bom, eu como vivi a vida inteira dentro do esporte, né? E relógio pra gente era, na verdade, equipamento da competição. Tinha que ter o cronômetro regressivo, a contagem regressiva de largada. Então a gente estava sempre usando. A gente estragava muito material, né? Porque você estava batendo no barco e destruindo. Então tinha que ser um relógio resistente. Um relógio resistente, ou um relógio que você trocasse bastante, né? Uhum. Mas hoje eu tô com um relógio para poder sair, passear, tirar uma onda. E ainda então, tem a ver, ele tem um pouco de a ver com o esporte que você praticou, né? Tipo, então, a questão do da silicone. Então, uhum. O relógio foi feito especialmente para esportistas ligados ao mar, à vela, enfim. Agora que já rolou todas as apresentações, já viu o relógio, já conversou. Você beijinho, tinha um ambiente que é muito legal. Depois das 11h30.